Olá a todos, meu nome é Martim Passos, eu trabalho no Instituto Moreira Salles e estou aqui para apresentar o conjunto, o dataset que a gente separou para o Hackathon Abre de Código. O Instituto Moreira Salles, ou IMS, é uma instituição cultural brasileira que está presente em três cidades aqui no Brasil: Poços de Caldas, Rio de Janeiro e São Paulo. Apesar de ter um acervo que abrange outras áreas como música, literatura, é mais voltado para fotografia. Então, a gente tem um acervo de mais de 2 milhões de itens, que abrange desde mestres do século XIX até praticantes contemporâneos da fotografia, tanto nacionais quanto estrangeiros. E a coleção do IMS, ela busca, ou pelo menos chegou num ponto que ela é um ótimo reflexo da história e da cultura brasileiras. Então, tem material assim que mostra muito o desenvolvimento do país desde a invenção da fotografia, né? Desde a construção de Brasília, tem festas populares fotografadas por estrangeiros, por fotógrafos brasileiros. Então, ela tem esse caráter de exemplificar a cultura e a história brasileiras. Para esse dataset, para esse hackathon, a gente separou um conjunto de 500 negativos de vidro do Marc Ferrez, que é um dos principais fotógrafos do século XIX, foi fotógrafo oficial do Império e fotografou o Brasil todo. Aqui no IMS a gente está desenvolvendo um projeto de geolocalização de imagens do Rio de Janeiro e separou 500 negativos do Ferrez do Rio de Janeiro para enviar para vocês. Então, além dos dados normais, né, catalográficos, como título, descrição, data, etc., o nosso diferencial é que a gente está distribuindo também informações geográficas para cada um desses itens, né? Então, a gente tem latitude, longitude, altitude, orientação. E esses metadados, eles permitem uma vasta gama de análises espaciais e geográficas, né? Então, acho que esse é um dos caminhos mais interessantes a seguir, assim, com os nossos dados. De usos que a gente pensou para eles, por exemplo, estão a melhoria automatizada de campos já existentes de metadados. Então, por exemplo, título, descrição, como a gente pode, talvez, detectar o que a imagem retrata automaticamente, quais são os edifícios históricos que estão mostrados ali, criação de um campo, que na verdade já é algo que a gente tem nos planos, ou já está desenvolvendo, criação de um campo que é basicamente o que essa imagem retrata, né? Então, nomes próprios, assim, topônimos, edifícios, personalidades que estão retratadas em cada uma dessas imagens, e eventualmente até anotação, né? Em qual área da imagem esses elementos aparecem. Então, são basicamente esses os que a gente pensou, né? De melhoria e análise espaciais e melhoria dos metadados já existentes a partir da análise desses arquivos. São negativos de vidro, assim, o menor deles tem 18 por 24 centímetros, né? Então, eles têm muito detalhe, opticamente falando mesmo. E eles foram escaneados nos melhores padrões de qualidade, então são arquivos muito generosos visualmente, assim, tem muita informação para ser acessada a partir deles. E isso, aliado aos outros metadados descritivos, acho que vão proporcionar boas interações e explorações desses dados. Então é isso, espero que vocês gostem, se divirtam trabalhando com esse conjunto que a gente enviou. Muito obrigado.